E aí, gente, eu sou a Ana Gabriela, sejam bem-vindos ao meu canal. Hoje, dia 30 de dezembro, é o último vídeo do ano, e então vou ensinar uma maquiagem pra vocês usarem no Réveillon e, por que não, fazer um delineado gatinho duplo com glitter prateado. Gente, eu acho que essa é a maquiagem mais cara de ano novo possível e eu tô completamente apaixonada pelo resultado dela. Então, se você é novo por aqui, já clica aqui no se inscrever, que é muito importante pra mim. Deixa seu like pra não esquecer de dar depois. Me segue no Instagram, o link tá aqui na descrição, porque rola bastante conteúdo por lá também. Antes de começar, queria agradecer cada um de vocês que me acompanhou esse ano. Eu criei o canal ano passado a pedido das minhas seguidoras no Instagram, que queriam que eu ensinasse as maquiagens que eu já fazia. E eu tô muito, muito, muito feliz mesmo com o resultado de tudo isso, com o caminho aí que eu tô seguindo. E com certeza 2020 vai ser um ano maravilhoso. Vai ser um ano de muito conteúdo por aqui. Minha cabeça já tá assim, ó, explodindo de ideia. Carnaval já tá chegando, com certeza vai ter vídeo ensinando a fazer fantasia. Já tô assim, ó, produzindo várias coisas muito legais. E bora continuar crescendo. Desejo a todos vocês um feliz ano novo. Aproveitem muito, muito, muito. Que 2020 seja um ano assim de sucesso para todos vocês. E vamos começar! Já com a pele preparada, eu vou iniciar fazendo as sobrancelhas e para isso eu vou usar um lápis da Vult, esse é o marrom, cor número 2, e começo com a mão bem levinha no início da sobrancelha para não deixar marcado e nem artificial e preencho mais na parte final, que é onde eu tenho mais falhas. Uso uma escovinha para pentear e depois venho com a mão mesmo para dar uma esfumadinha no início dela e tirar um pouco do excesso do produto que ficou. Com o corretivo da Vult, esse é em creme, cor baunilha, eu vou delimitar as sobrancelhas, lembrando que é sempre importante você respeitar o desenho delas e passar o corretivo tanto na região de cima quanto na parte da pálpebra e entre as sobrancelhas também. Para espalhar, vou usar a Beauty Blender úmida, coloca ela embaixo da torneira e vai dando umas apertadinhas que ela incha e vou dando batidinhas no rosto. Com o mesmo corretivo, vou iluminar algumas áreas do meu rosto e também corrigir algumas espinhazinhas e manchas que eu tenho. Faço o triângulo embaixo dos olhos, ilumino o nariz e a testa também. Novamente, para espalhar a Beauty Blender, lembrando que tem que dar batidinhas sempre, não arrasta, porque senão fica manchado na pele. Minha base queridinha do momento tem sido a da MAC, comprei na promoção de quase 200, saiu por 99, caro, caro, porém eu tô amando ela, sempre quis ter uma, só que eu acho que ficou um pouco clara em mim, essa é 1.0, então eu tô misturando com uma outra base que eu tinha aqui pra tentar chegar ao meu tom de pele, mas eu tô amando, a cobertura dela é média, dá pra criar camadas, então dá pra fazer tanto uma pele mais leve quanto um rebocão também. É sempre importante passar base no pescoço para igualar e, dependendo da roupa que você for usar, no colo também. E a Beauty Blender ataca novamente. Como vocês viram, eu espalho a base com o pincel língua de gato, depois venho com a esponjinha para dar o acabamento e tirar aqueles riscos feios que fica do pincel. Outro produto que eu comprei na Black Friday e eu tô amando é esse contorno em bastão da Candice Berenice. Tem duas cores, a escura e a clara também. Vou começar usando a clara pra iluminar as regiões do meu rosto, praticamente as mesmas que eu passei o corretivo. Passo embaixo dos olhos fazendo um triângulo, no nariz, a região da testa e também na parte do maxilar pra dar aquela iluminadinha. E em seguida venho com a cor mais escura pra contornar o rosto e afinar. Então eu passo no meio da bochecha, contorno o nariz e faço a região da testa também. Tome muito cuidado na hora de espalhar para não ter perigo de manchar e uma cor invadir o espaço da outra. A minha dica é: respeita o desenho que você fez e faz um de cada vez que não vai ter erro. Use a ponta da esponjinha para espalhar áreas menores e mais delicadas, que vai facilitar muito a sua vida. Música.
Contorno e iluminação com esse produto ficam perfeitos, com acabamento maravilhoso. Tem um vídeo lá no meu Instagram ensinando certinho como que usa. E pra fixar, vou usar o Fix Plus da MAC, já antes de passar qualquer outra coisa no rosto. Assim a pele, que já tá praticamente pronta, dura uma eternidade. Depois disso, eu vou selar a pele, fazer o famoso baking, cozinhar o rosto, entre aspas. Deposito bastante pó translúcido embaixo dos olhos, eu passo bem rente ao nariz, porque isso também ajuda a dar uma afinadinha a mais. Outra área que também ajuda a afinar o rosto é a região do maxilar, então eu também passo pó translúcido ali. E eu selo a área que é mais oleosa da minha pele, que é a região T. Testa, o nariz e a pontinha do queixo. Pra fazer os olhos, vou usar apenas uma cor, que é o marrom clarinho dessa paleta da Ruby Rose, The Flowers, e eu esfumo bem de levinho, apenas pra fazer um fundo. Pra isso, trabalhe com movimentos circulares e de vai e vem, e a dica que eu dou é pegar mais na pontinha do pincel, assim a mão fica mais leve e é mais fácil de esfumar. Agora sim, chegou a hora da atenção, fazer o delineado gatinho, e pra isso eu vou usar o BT Velvet, pigmento da Bruna Tavares, esse é a cor preta, e pra aplicar vou usar um pincel chanfrado bem durinho, pra não ter perigo de errar. Começa aplicando na região central dos olhos, bem rente aos cílios, fazendo uma linha, e em seguida puxa uma outra linha na direção do final da sobrancelha. Depois disso é só juntar uma com a outra. Tem um vídeo aqui no canal ensinando certinho como que faz um delineado gatinho perfeito, vou deixar o link aqui na descrição, assim fica mais fácil para vocês verem o passo a passo. Para fazer o segundo delineado, que é o com glitter, eu vou usar cola de cílios. Sim, cola de cílios ao invés de fixador, porque eu acho que dá mais precisão na hora de desenhar o delineado e ele fixa melhor também. E é simplesmente fazer o mesmo desenho rente à cor preta. Faz de pouco em pouco pra cola não secar. Com um pincel você vai aplicando a cola, com outro você vai aplicando o glitter e é só isso. É super fácil, gente. Parece um monstro de 7 cabeças, mas juro que não é. O desenho fica assim, depois que eu colocar os cílios postiço, eu faço o acabamento novamente com o delineador preto, pra parecer melhor também. E o próximo passo é usar o mesmo produto pra passar dentro da linha d'água. Você pode usar lápis de olho, pode deixar também normal, sem passar nada, mas eu gosto de passar alguma coisinha preta pra fechar mais o olhar. Em seguida, vou vir com esse pincel super fofinho pra tirar a sujeirinha e o excesso de pó translúcido que ficou na minha pele. Como vocês podem ver, depois que tira, não fica nenhuma sujeirinha de glitter, nada. Caída no rosto, a pele fica limpinha, perfeita. A máscara de cílios que eu vou usar é essa da Candice Berenice, máscara divina. Ela é praticamente 3 em 1, é aquela que tem um aplicador bem pequenininho, deixa os cílios volumoso. E eu passo tanto nos cílios de cima quanto nos inferiores também. Nos cílios de baixo eu gosto de passar bem pouquinho para não ficar parecendo uma boneca meio Emília. Uma pinça para auxiliar na hora de colar os cílios postiço. Começo colando o meio, depois eu vou ajeitando as pontinhas. Para ele não ficar sambando no olho, deixa a cola secar por um tempo. Quando ela estiver quase transparente, aí sim pode colar. Nos lábios eu vou usar batom nude, mas dá pra ousar também e passar algo colorido, o vermelho também ficaria super bonito. Esse que tô usando é o batom Janaína, da Bruna Tavares. O iluminador da vez é o BT Melrose da Bruna Tavares também, ele é um lançamento, tem partículas de glitter rosa, ele foi super comparado com o da MAC, ele, assim, é perfeito, só que eu não tô conseguindo mostrar pra vocês na câmera como que ele fica, mas o brilho dele é surreal, sério, ele é muito bonito. E eu vou passar ele apenas na região em cima da massa do rosto e embaixo das sobrancelhas, acredito que esse rosa não vai ficar muito legal se eu passar no nariz. Vai chamar atenção demais e o glitter do olho mesmo vai perder o destaque. Então, para iluminar as outras áreas, eu vou usar o iluminador da Vult em pó. Esse tem um tonzinho mais rosado, então combina também com o rosa que eu já passei.
Vou finalizar a maquiagem com blush. Esse é o Magnolia da Bruna Tavares, tem um tonzinho de salmão. E eu passo bem de levinho pra não deixar nada muito forte, dar aquela chinelada, não, nada exagerado. E é isso, pessoal. Acredito que essa seja uma das minhas maquiagens favoritas até agora. Se você gostou do vídeo, não esquece de dar o like, se inscreve aqui no canal, me segue no Instagram, o link tá aqui na descrição. Feliz ano novo aí pra vocês, aproveitem muito. Que 2020 seja um ano de muito sucesso pra todos nós. Um beijo! E até o ano que vem. Tchau!